Fala, jovens! Estamos aqui no Farol Santander, esse lugar que já virou um dos principais pontos turísticos aqui da cidade de São Paulo. Inclusive, é um lugar perfeito para você visitar e conhecer na região central, que aqui perto tem vários outros pontos que você vai querer conhecer em sua visita. Aqui fica perto da Galeria do Rock, do CCBB, do Samp Sky, do Teatro Municipal e de mais um monte de lugares aqui nessa região central. E a gente está no 26º andar do edifício, que tem esse visual incrível, esse mirante sensacional com uma vista que é praticamente 360 graus da cidade de São Paulo. Agora atrás de mim esse pôr do sol maravilhoso. Então a primeira dica já está aí, ó. Venha nesse horário por volta de 5, 6 horas, para curtir e aproveitar esse pôr do sol que é lindo, esse visual vale muito a pena. Inclusive, uma curiosidade aqui do mirante do Farol Santander é que ele não fica no último andar do Farol Santander. Ele fica no 26º e são um total de 28 andares. Hoje, no 28º, tem um bar que é óbvio que eu já vou lá conhecer. Galera, e para chegar aqui no Farol Santander é muito tranquilo, de carro, de ônibus, de trem, metrô. Inclusive, se você quiser saber qual é a estação do metrô, é a estação mais próxima, a estação São Bento, que faz parte da linha azul, eu acho. Tô sabendo tudo de estação do metrô de São Paulo. Então, jovens, se você cansar de caminhar, passear e andar pelo Farol Santander, tem muita opção de gastronomia aqui. Tem bar, tem restaurante, tem café. Inclusive, esse café atrás de mim é o Café do Mirante, que está com uma decoração temática, como vocês podem ver, de Alice no País das Maravilhas. A exposição de Alice é a principal que está rolando aqui no Farol Santander e vai até o dia 26 de setembro. E tá muito bacana, acho que eu vou lá em cima tirar uma foto abraçada com a Alice. Dá um ciúme, Amanda. E agora, baby, onde a gente tá indo? No 24º andar, assistir a exposição que chama Alice em alguma coisa. Assistir. Galera, além do mirante, tem também 5 andares de exposições que ficam trocando o tempo todo, então é sempre bom você conferir qual é a exposição do momento. Hoje a gente tá vindo na exposição da Alice no País das Maravilhas. Vamos lá conferir? Tá vendo aí na festa? Ih, um monte de imagem passando como se fosse um desenho animado. Muito maneiro. O que você fez, amor? Nada. Deu uma cabeçadinha. Não, de jeito nenhum. Então, jovem, a exposição As Aventuras de Alice está acontecendo aqui no 23º e no 24º andar do Farol Santander. A exposição começa no 24º. A gente já viu, tá muito bacana. Então tem edições antigas, tem a primeira edição do livro escrito em facsímile. Sério, irado. Tem um monte de coisas bacanas, agora a gente vai lá no 23º para concluir o nosso tour aqui das Aventuras de Alice e ver se tem mais coisa legal por lá. Hashtag fica a dica. Hashtag? Fica a dica. Vem seguindo o Betão Coelho. Deixei minhas patinhas aqui.
Além de exposições muito bacanas, você também pode conhecer uma das maiores pistas de skate indoor do mundo, assinado por ninguém mais, ninguém menos do que Bob Burnquist, um dos maiores skatistas do mundo. Gente, aqui tem o capacete da Raíssa Real. Raíssa Real. É real. É oficial. Galera, aqui tem o capacete da Raíssa Leal, nossa medalha de prata nas Olimpíadas de Tóquio, olha só. Negativo, negativo. Só tem dois skates em casa. Tem três? Não, tem dois, a gente deu um. Perdeu nada. Não vem com essa não. Eu vi que essa exposição aqui é, como é que fala, é instagramável. É bem legal, tudo colorido, cheio de geleca, cheio de coisa. Bora lá. A exposição chama Espuma Delirante. Sabe como eu sei? Tá escrito aqui no chão. Galera, esse prédio aqui, ele foi construído em 1947 e durante boa parte da década de 40, ele foi o prédio mais alto da América Latina. Ele foi inspirado no Empire State Building em Nova York. Que isso, hein? Tô deitando no inglês. E durante muitos anos ele foi a sede do Banco Banespa, que era o banco do estado de São Paulo, até ele ser comprado pelo Banco Santander. Ficou fechado por muito tempo, mas agora foi totalmente reformado e tem esse espaço maravilhoso como centro cultural para você conhecer no centro de São Paulo. Aqui, ó, sala do presidente, ó. Ficava despachando aqui. É isso aí, jovem. E o Farol Santander conta com um acervo de memória fixo, que conta a história desse prédio que foi construído lá nos anos 1940. Além, é claro, de todas as exposições temporárias. Você vai encontrar mais informações sobre essas exposições e até quando elas vão no site do Farol Santander. A entrada custa R$ 30,00 e, como a gente já falou, é recomendado você comprar com antecedência. Ah, e se você tem direito à minha entrada, é óbvio, também tem minha entrada valendo R$ 15,00. A gente não tem direito e a gente faz valer só o que a gente tem direito mesmo. Estamos chegando no Boteco 28. Vamos conferir como é que é. Galera, São Paulo é cheio de cantinhos gastronômicos como esse aqui. Olha que lugar delícia que a gente encontrou aqui no Farol Santander. Esse visual da cidade aqui, de presente pra gente. Galera, estamos encerrando o nosso dia aqui em Sampa. Foi incrível, a gente conheceu aqui o Farol Santander, que é muito legal, muito melhor do que a gente tinha imaginado. Muito. Tem exposição, tem bar, tem restaurante, tem café. Tem pista de skate, tem tudo. Tem a minha esposa maravilhosa aqui, essa coisa linda que Deus me deu. Tem um lustre aqui atrás que dizem que pesa mais de uma tonelada, ó. Eita, gigantesco. E se você curtiu esse dia com a gente, não se esquece
de se inscrever no canal e deixar aquele like pra ajudar a gente. Ah, e fica ligado no vídeo que vai aparecer aqui, ó, que tem mais dica bacana pra você. Tchau! Valeu!